Legal, galera. Rede TV Fight já está no ar, trazendo muitas novidades para você do mundo da luta. Boa tarde, Romena. Boa tarde, Henrique. Boa tarde para você aí de casa. É isso mesmo. Já estamos preparados aqui para mais uma edição especial do Rede TV Fight para você, que hoje está imperdível. Henrique, eu estou sabendo que você está trazendo novidades, vai começar aí com notícias de primeira mão, né? Verdade, Romena. Rede TV Fight fecha mais uma parceria, dessa vez com mais um evento, na verdade, nacional, que é o MMA Super Heroes. Um grande evento que é realizado, vai ser inclusive realizado várias versões dele na cidade de São Paulo. E é com grande prazer que o Rede TV Fight abraça aí mais essa grande parceria de um grande evento de MMA que você vai estar curtindo agora aqui no nosso programa. E já para iniciar essa parceria, vamos mostrar para você o que aconteceu numa grande luta feminina, Kalindra versus Karina Dan. Karina Dan aí, que é a esposa do nosso querido paraense Luiz Sapo Santos, que hoje faz parte aí do XFC, inclusive vai estar disputando cinturão logo mais, e irmã aí do Rodrigo Dan, que faz parte do cartel do UFC. Lembrando que este combate, Romena, na primeira disputa entre essas duas guerreiras, a Kalindra foi nocauteada pela Karina Dan. Então, para esse combate que você vai assistir agora, ela está vindo aí com sangue nos olhos. Vamos curtir essa batalha? Vamos lá! Nos últimos tempos, e é MMA feminino, hein? É, a gente vem encarada das duas agora na verdade, não tira um olho uma da outra. Chegou o momento que a gente tanto esperava, um momento tão antecipado. A co-luta principal da MMA Super Heroes com tamanho de luta principal, né? Vamos lá que agora é hora. Vai começar o combate. Teve polêmica ao longo da semana, teve pesagem com polêmica. Começa o combate. Sem toque de luva. Toda tatuada Kalindra, a Karina está de rosa. Já partiu para cima, Kalindra respondeu. A Kalindra prefere trabalhar em cima, a Karina é mais de trabalhar no solo. A Karina tá agora medindo a Kalindra, né? Tá esperando a ação da Kalindra para talvez tentar entrar na queda. Mas a Karina tem também uma boa trocação, mas a Kalindra realmente é superior nesse aspecto. Até por baixo, quase foi por ali. A Kalindra tem tatuagens que chamam mais atenção, a Karina está de rosa. A Kalindra aí com uma roupa bem diferente, né, toda colorida. Enquanto a Karina, desde a primeira luta da carreira dela, sempre de rosa, tem inclusive o apelido de ser a Barbie do MMA. Vamos ver quem leva melhor, né? Foi pra cima a Kalindra. Por enquanto as duas trabalhando de pé. Já passado mais quase 1 minuto e 30 aí, né? Você participando com a gente em todo o Brasil, mandando sua mensagem. Tá torcendo pra quem, hein? Mande seu recado aqui. Agora a Kalindra foi, a Karina melhor no solo, mas a Kalindra teve a iniciativa de derrubar. Agora a Karina acaba caindo por cima, a Karina Dan trabalhando aí por cima. Atleta muito experiente, de 34 anos. Ela tem 27 lutas na sua carreira. Mas a Kalindra faria conseguindo fechar bem essa guarda, hein? Kalindra agora tentando ir pro braço. Olha aí. Pra pegar ali. Olha a chave de braço encaixando, hein? Chave de braço se encaixando nesse momento. A Karina tá numa situação delicada. A Kalindra usa o... Acabou. Pegou. Mandou parar. E aí a Karina já com a luta parada agrediu. A Kalindra comemora a vitória de Kalindra Faria. E a Karina agrediu depois da luta. Depois que já tinha acabado. Pelo que eu entendi, o árbitro pediu para parar. A Kalindra Faria não quis soltar a posição, talvez porque não tenha entendido. Não acho que tenha sido de maldade, mas a Karina... E aí tá questionando. E a Karina Dan indo reclamar. Tá questionando. Vamos ouvir. A vitória de Kalindra Faria. É um momento tenso mesmo depois da luta aí. E agora 1-1, né? Uma vitória para Kalindra, uma vitória para Karina. E que finalização. Vamos ver aí. A gente vê aí. Pegou, a chave, né? De braço encaixando. A Kalindra conseguiu tirar o braço da Karina. E nesse momento... A Kalindra bateu. E a Kalindra continua. A Kalindra continua fazendo a pressão aí que ela solta.
E aí a Karina, num acesso de raiva, num acesso de ira, tanto por ter perdido quanto pelo oponente não ter soltado do golpe, acabou batendo. É uma luta muito emocional, né? Então a gente acabou tendo essa situação um pouco desconfortável aí. E a vitória foi de Kalindra Faria. No primeiro round. Depois de muita provocação, nem podia ser diferente esse clima de tensão. Agora ela solta, claro, toda a emoção ali. Está sorrindo. Para um pouquinho. Um choro de emoção, um choro de vitória, né? E a equipe da Karina Dan, da American Top Team, reclamando ali com o árbitro Robertão, hein? Gabriele Firmo está com a gente. Vinícius Fontes está aqui também. O Caio Abreu. Andia Tardim, Leandro Veloso, Ana Valéria, melhor dizendo, Magno Alves, Jean Clay, Cristiane está com a gente, o Ivanildo também. Vamos ouvir o resultado. A vencedora, aos 2 minutos, 5 segundos do primeiro round, por finalização, Armlock, Kalindra Faria! Festa para Kalindra Faria, venceu por microfone finalização, vibra bastante. Maurício. E olha, agora vai ter a entrevista, a gente vê de novo o lance, o momento. Kalindra, parabéns, vamos ouvir a Kalindra. Vai, você acabou falar. Surpreendendo a Karina Dan com o armlock. Era desse jeito que você imaginava que essa luta terminaria? Galera, obrigado aí, equipe VTC, que veio tomar até pra mim ver. Eu não ia decepcionar vocês. Obrigado por todo mundo que me ajudou a treinar. Principalmente a Elô, parabéns, Elô. É o seu aniversário, me enlouqueceu. Tá aí no braço da Karina Dan pra São Paulo, beleza? E a semana que vem é meu aniversário. Tô muito feliz com esse presente que eu dei pra mim mesmo. Kalindra, pra quem não sabe, essa segunda luta entre vocês, ela venceu a primeira, você venceu essa, você daria a revanche? A revanche? Claro, com certeza. Queria falar agora aqui, Karina. Vamos ver a Karina. Eu vi que no final da luta teve uma polêmica. O que, que exatamente você estava falando para ela? Primeiramente, boa noite, São Paulo. Agradecer a presença de todos, inclusive da torcida contra. Não tenho medo de torcida nenhuma. Eu tenho respeito por todo mundo. Eu sou faixa preta de jiu-jitsu. Realmente, a Kalindra me finalizou. Só que quando você finaliza alguém e essa pessoa bate, você tem que soltar o braço. Porque senão você é anti-atlético e anti-esportivo. E eu gostaria que todo mundo olhasse para aquela câmera ali e visse no vídeo o que aconteceu aqui hoje. Isso é falta de respeito com o esporte. Mas beleza, se ela acha que sendo antiética vale a pena ter esse tipo de dignidade, parabéns, sua antiética. Karina, vem cá. Você já está 1-1, esse duelo entre vocês. Ela já falou que daria a revanche, você lutaria com ela novamente? Eu luto com ela a qualquer momento, a qualquer hora, eu nunca corri de luta alguma. Não sei por que ela não quis a primeira vez que eles fecharam essa revanche. Quando eu lutei com ela, foi nocaute, foi justo, em momento algum precisei roubar para ganhar. E só que se quiser revanche, eu acho que não é o momento, porque só que é uma disputa de cinturão e a melhor vai para a final. Eu não fui a melhor essa noite, mas eu amo o esporte e respeito o esporte. E a minha adversária deveria ter feito o mesmo. Karina Dan, senhoras e senhores. Beleza, galera? Esse aí foi o MMA Super Heroes aqui pra você no Rede TV Fight. Semana que vem tem mais batalhas dos Super Heroes pra vocês. Grande abraço aí pros empresários, o Dinho Oliveira e o André Barbosa, que são os empresários responsáveis por este grande evento, que agora está em parceria com o programa Rede TV Fight. A gente viu que já no primeiro combate já deu o que falar, a Kalindra não queria soltar o braço da Karina Dan, acabou pegando aí uma marretada de graça no final da luta, sem necessidade, mas às vezes faz parte do evento. Isso é só o começo. Semana que vem tem mais evento de MMA Super Heroes para você. A gente vai para o intervalo comercial. Não sai daí. Rede TV Fight volta já já.